Thank you.
Thank you.
Thank you.
oração do exorcismo contra Satanás e os anjos rebeldes, extraído daquele publicado por ordem do Papa Leão XIII. Todo aquele que recita esse exorcismo, pondo em fuga o demônio, pode preservar de grandes desgraças a si mesmo, a família e a sociedade. Privadamente pode ser rezado por todos os simples fiéis, homens, mulheres e rapazes. Pode ser rezado todos os dias na igreja, nas casas, nas ruas, individualmente ou melhor, duas ou três pessoas reunidas. Aconselha-se rezá-lo em caso de discórdia de família, de partido, de cidades, nas casas dos hereges, blasfemadores, dos pecadores, para sua conversão, onde se praticou o espiritismo, para obter boa solução nos negócios, para a escolha do próprio Estado, pela conservação da fé na própria família ou paróquias, pela santificação de si mesmo e dos próprios queridos. É poderosa nos casos de doenças, de intempéries, para obter uma boa colheita, para a destruição dos insetos nocivos aos campos, etc. Satanás é um cão furioso que ronda sempre em volta de nós para nos devorar. Este exorcismo tem o poder de o afastar. Eis porque o Papa quis fosse publicado e rezado. Repita-se muitas vezes até conseguir as graças que desejarmos. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Em nome de Jesus Cristo, nosso Deus e Senhor, com a intercessão da Imaculada Virgem Maria, Mãe de Deus, de São Miguel Arcanjo, Santos Apóstolos Pedro e Paulo, de todos os santos, nós empreendemos a batalha para afastar com insistência os ataques emboscados do demônio. Surge o Senhor e seja disperso seus inimigos, e fuja da presença dele aqueles que o odeiam. Desvaneça como se desvanece o fume, como derrete a cera ao lume. Assim pereçam os pecadores diante do rosto de Deus. Eis a cruz do Senhor, fugi potências inimigas. Venceu o leão da tribo de Judá, descendente de Davi. Que a tua misericórdia, Senhor, seja sobre nós como nós esperamos em ti. Nós te exorcizamos, espírito imundo, potência e vazão infernal, reunião e seita diabólica. Em nome e poder de nosso Senhor Jesus Cristo, seja desarraigado da igreja de Deus e das almas resgatadas pelo precioso sangue do divino Cordeiro. Desde este momento não te atrevas mais, perto da serpente, a enganar o gênero humano, perseguir a igreja de Deus, sacudir e jurar como trigos eleitos de Deus. Manda-te, Deus Pai, manda-te, Deus Filho, manda-te, Deus Espírito Santo. Manda-te, Cristo, verbo eterno de Deus, tu carne, para a salvação da nossa progênie perdida por sua inveja, se humilhou, se tornou obediente até a morte. Manda o sinal sagrado da cruz, poder todo mistério da nossa fé cristã. Manda a poderosa Virgem Maria, Mãe de Deus, que desde o primeiro instante da Imaculada Conceição, possui humildade, mas voltou com a cabeça orgulhosa. Então o dragão amaldiçoado, toda legião diabólica, nós te conjuramos pelo Deus vivo, pelo Deus verdadeiro, pelo Deus santo, certo de enganar as criaturas humanas e derramar sobre elas veneno da condenação eterna. Certo de danificar a igreja, amalaça sua liberdade. Vai-te embora, Satanás, inventor e mestre de enganos, inimigo da salvação do homem. Cede lugar a Cristo, cede lugar à igreja. Humilha-te debaixo da mão poderosa de Deus. Treme e foge a invocação feita por nós. O santo e terrível nome de Jesus, que faz tremer o inferno, e ao qual as virtudes dos céus, as potestades, as dominações estão submissas, e que os querubins e serafins louvam incessantemente, dizendo: Santo, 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 Senhor Deus dos Exércitos. Coração eucarístico de Jesus, por aquela chama de amor na qual ardeste, no momento solene no qual te dava sua nossa Eucaristia, humildemente suplicamos, digno poderosamente, guardar-nos incólumes de todo poder, laço, engano e malvadez dos espíritos infernais que estejam. Coração eucarístico de Jesus, livrar-nos cada vez mais das insídias de Satanás. Coração eucarístico de Jesus, livrai-nos cada vez mais das insídias de Satanás. Recomenda-se jogar água benta no local. Jesus seja louvado e todo mal acorrentado.
Ó Maria concebida sem pecado, rogai por nós que recorremos a vós.
Thank you.